não penso que... Meu irmão, não passa nem Wi-Fi ali agora, viu? Nada. Aqui tá caindo. Tá flapado, não tô nem tirando o flapo. Aí, parece que tá tranquilo. Tá flapado. Eu vou subir mais um pouquinho e tirar o flapo. Afunda igual uma pedra, ó. Chegada, mas mas é porque você tá com medo de eliminar. Né? Agora eu fiquei com medo. Aí. Uou, pousou! Já dá pra colocar o ponto.